abraço, até tarde, tarde. What's up, G? What's up? Oh yeah, bro, Nirvana, I'm so fucking cool. Yeah, esse do Fox foi um possível. What the fuck? Fuck. Xixi. Ei, não acredito nisso, xixi. Chegámos e isto é muito bonito e eu quero mostrar como é que isto é bonito. Super relaxante, bro. You get the chakras. You know your chakras? Super alinhado. Já agora vou-vos mostrar o meu quarto. Está aqui, olha. Calma. Televisão. Está aqui a televisão. Posso fazer xixi à vontade. Vou-vos mostrar um bocadinho deste sítio. Vocês saem do meu quarto e uau! Tem aqui o rio. Vejam. Por que é que eu pareço um atrasado? Olá! Nem posso tirar a camisola e mostrar-vos o quão magro estou. Não sei, eu ainda tenho fé que amanhã acorda e esteja sol. Vocês o que acham? Acham que amanhã vai estar sol? Façam as vossas apostas. Digam aí em baixo se acham que vai chover ou se vai estar... Oh yes, baby, chorizo. I love chorizo so much. The fuck? Sim, o gato. Tá esfomeado. Acho que é fiambre. Ok, gato. É fiambre. É mortadela, Leonor, que burra. É fiambre, diz lá fiambre expresso. É claramente mortadela. Mas diz lá fiambre. Merda. Tem que fazer. Pronto, o que é que vens para aqui fazer? Eu vim te dizer boa noite. Ok, vai lá para o teu quarto então, boa noite. Ah, bem. Diz. Pronto, eu vou explicar então. Eu acabei de ver um filme de terror em que havia partes assassinas e tipo, o problema é que eu estou numa casa no meio de uma... Sim, está bem, dorme. Boa noite. Fiz? Agora está na hora de ir para casa. Agora está na hora de voltar para Lisboa. Merda. Calma. Ok. Cheguei. Estaciono tão bem, não estaciono? Agora está na hora de nos pedir vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Este vídeo foi mais uma vez patrocinado pela... Betil! Betil, então casino online e apostas esportivas com as melhores odds do mercado. Uau! Aproveita já e utiliza o código exclusivo para 100% de bónus até 500 euros no primeiro depósito também, cara. Deixa eu também. Não aceita apostas, por isso é para maiores de 18 anos. Por isso, se não tiverem 18 anos, não apostem. Se tiverem 18 anos, apostem com moderação. Mais uma vez, obrigado, Betil, pelo apoio. Sem vocês, eu já me teria posto um cascola no pescoço e tinha ido morar para a rua contigo. Espero que tenham gostado do vlog. Digam-me se querem que eu faça mais vlogs. Eu posso fazer mais vlogs. Subscrevam o canal se não se inscreveram, muito importante. Sério, deixem o vosso like, malta, é muito importante. Like, comentem o que acharam. E digam-me se querem que eu faça mais vlogs. Ok? Ok, tchau!